Se você adora pegar uma praia e também está ligada nas últimas tendências da moda, então você precisa conhecer a nova coleção de verão da Dalla Pelle. Nossa grande aposta é nos biquínis dupla face, nova tendência que cria a possibilidade de ter mais opções de uso com apenas um biquíni. O modelo ombro a ombro, o famoso ciganinha, também marcou presença nessa coleção, com babados e manguinhas. Essa peça valoriza o colo e dá um toque romântico na produção praiana. Além disso, você encontra os hits do verão, o biquíni empina bumbum, os crópedes e os maiôs engana mamãe. Venha para Dalla Pelle na Fest Lingerie 2017. Informações no site www.dallapelle.com.br ou através do telefone 35 3553 1813.